partir do Mineirão com o meu caralho. Quem marcou o gol? 11. É o seu nome? É o seu. Samuel. 11. Samuel. Samuel, abre o placar. Aqui, aqui, aqui. Samuel. Samuca. Ei, aqui, ó. Aê. De letra, hein? Samuel, abre o placar aqui no Frei Norberto. Aí é Paracatu 1. É Zub 0. Ô, Samuel. É. Caramba.